Olá, amigos do canal! Bem-vindos a mais um vídeo! Nesse, você vai aprender a maneira mais fácil e prática de se fazer o molho de tomates natural. É a sua primeira vez aqui? Me deixa te convidar para se inscrever e assim receber as atualizações do canal e os avisos de novos vídeos. Para essa receita, vamos usar 3 tomates do tipo italiano e renderá o suficiente para 2 pessoas. Cortamos os tomates em 2 e esprememos como se fossem limões. Fazendo assim, você consegue eliminar quase totalmente a água e as sementes, deixando somente a polpa e a pele, que serão separados com um ralador. Não tem importância se alguns tomates estourarem, ficará até mais fácil para passar pelo ralador. O segredo para isso dar certo é que os tomates devem estar bem vermelhos e maduros, mas ainda firmes. Este é o truque, vamos usar um ralador para separar a polpa das cascas. Para separar as cascas com o ralador, você deve ir pressionando o tomate até que ele se abra. Tome muito cuidado com seus dedos, evite se machucar usando uma luva com fios de aço. Ou até mesmo aquelas de algodão já dão uma boa proteção. Depois que o tomate se abrir, vá diminuindo a força até ele ficar mais fino e só sobrar a pele. Acrescente sal a gosto . Descasque e rale um dente de alho para cada tomate que usar . Como o alho não será refogado separadamente, e sim junto com os tomates, seu sabor ficará bem mais potencializado . Tome cuidado para não exagerar . Um toque de vinagre tinto vai dar uma aumentada na acidez. Pegue uma frigideira grande e esquente 2 colheres de sopa de azeite de oliva. Mas lembre-se, hein? Se você vai usar o tomate numa massa, é recomendado que você termine de cozinhá-la no molho. Então, sua frigideira deve ser maior. Vamos colocar a polpa dos tomates para refogar. Abaixe o fogo e vá mexendo constantemente para não queimar. Pode acontecer do molho ficar fino, isso em função dos tomates terem mais ou menos umidade. Se seu molho estiver muito ralo, você pode adicionar mais tomates, ou acrescentar um pouco de extrato de tomates, ou até mesmo aqueles tomates inteiros em conserva, que também fica muito bom. Adicione a sua massa para terminar o cozimento. Tampe e deixe a massa cozinhar até chegar ao ponto de sua preferência. Quando isso acontecer, desligue o fogo
e adicione um pouco de manjericão fresco. O manjericão é uma erva muito delicada, então não deixe mais de 5 minutos com a frigideira tampada. Olha como nosso molho ficou bem vermelho e denso, e o cheiro do manjericão fresco é fabuloso. Agora, só falta uma camada generosa de parmesão ralado.